Foi sob o olhar vigilante de Ptah-Menfis, o deus do artesanato e da arquitetura, que os egípcios antigos desenvolveram uma interpretação particular do mundo em que viviam. Entretanto, é fundamental compreender que sua visão da arte e dos artistas era muito diferente da forma como esses conceitos são compreendidos hoje em dia. Em vez de artistas, havia artesãos habilidosos e respeitados. As categorias de especialização mais significativas para os artesãos eram o desenho, a pintura, a escultura e a metalurgia. Os artesãos do Antigo Egito criavam arte e uma ampla variedade de ferramentas de uso cotidiano. Cada item tinha um propósito específico e era produzido por artesãos anônimos, que trabalhavam sozinhos ou em equipe. Disciplinas como a cerâmica e a metalurgia produziam itens cotidianos. Os artigos de luxo e as ilustrações eram usados em rituais nos templos e não eram feitos para exibição pública. Os artesãos raramente assinavam seus nomes no trabalho, embora estivessem conscientes de que possuíam um talento especial para a tarefa. A arte, em todas as suas formas, ofereceu não apenas uma perspectiva prática sobre a forma como os egípcios antigos viviam, mas também sobre como eles viam o mundo. O equilíbrio entre ordem e caos era crucial, tanto no universo físico quanto no metafísico. Por isso, sua arte parece seguir um conjunto estrito de convenções estilísticas que apoiavam essa visão de mundo. Nas casas, nos palácios, nos templos e nas tumbas, a cerâmica, o papiro e os têxteis eram essenciais para a vida cotidiana dos egípcios antigos. Na cultura do Antigo Egito, o desenho era usado como ilustração, como podemos ver no Livro dos Mortos. Era também o primeiro passo na criação de relevos, pinturas ou estátuas. As representações bidimensionais se centravam na ordem e na forma. Sua finalidade era honrar os deuses e promover a transição da alma para o além. Em termos de estilo, os egípcios estavam preocupados em descrever o interior da forma humana. Por isso, as representações não se destacavam por seu realismo, mas sim pela juventude idealizada e por imagens perfeitamente harmoniosas. A exceção eram as cenas de caça e de luta, em que o ambiente e os inimigos se movimentavam de forma vívida e até mesmo caótica. Os animais e os rivais eram representados de maneira amontoada, como se simbolizassem o caos. Os egípcios apareciam em poses solenes e disciplinadas, trazendo ordem à cena. (Risos)
Os relevos podiam ser altos ou baixos. Cada método requeria uma superfície adequada para a técnica desejada. A preparação das superfícies diferia conforme a qualidade da rocha. Um bloco tirado de uma pedreira precisava apenas de polimento. Os monumentos em pedra viva, como os das tumbas, exigiam mais trabalho. Muitas vezes, a superfície era revestida em gesso antes de ser esculpida. Para os relevos, faziam-se esboços em vermelho e, a seguir, traçavam-se quadrículas vermelhas para situar os elementos das cenas. Os esboços corrigidos eram pintados de preto e, depois de aprovados, a cena era esculpida. Este método explicaria o nome dado aos autores de relevos, aqueles que desenham contornos. Acreditava-se que as estátuas eram recipientes que guardavam a alma dos mortos ou dos deuses. Por isso, os escultores eram chamados de os que dão vida. Esse trabalho divino lhes garantia o respeito máximo. Como no relevo, a criação da escultura começava com um desenho. A maioria das estátuas era feita com blocos de pedra, sobretudo calcário, embora também se usassem pedras mais duras, como o quartzito. No Egito Antigo, o ofício de artesão era organizado em uma hierarquia específica. A maioria dos artesãos dependia de uma instituição para obter matérias-primas. Havia três níveis para os artesãos: âmbito doméstico, grandes propriedades e em oficinas de templos e palácios. Algumas oficinas reais chegaram a ocupar uma área de aproximadamente 2,8 quilômetros quadrados. No âmbito doméstico, quase todos os egípcios eram artesãos em maior ou menor medida. A capacidade de consertar objetos era uma necessidade diária. Os itens criados também podiam ser trocados no mercado local. Os artesãos habilidosos e sem recursos trabalhavam em grandes propriedades, onde a elite fornecia a eles espaço para trabalhar e matérias-primas. Os artesãos mais habilidosos eram empregados em projetos da realeza ou do clero e desfrutavam de um status especial. Tinham bons espaços de trabalho e eram bastante valorizados. Um texto antigo chamado Sátira dos Ofícios contém resumos descritivos que oferecem vislumbres cômicos sobre como os artesãos eram vistos. Dizia-se que os artesãos de cobre fediam e que seus dedos pareciam excrementos de crocodilo, e os oleiros eram como os habitantes dos pântanos. É provável que essas descrições fossem exageradas para destacar a posição mais invejada de todas, a de escriba. Deir al-Medina, localizado no Vale dos Reis, foi um assentamento criado por ordem do rei para homenagear os artesãos mais habilidosos. O seu nome significa o Monastério da Cidade. Esses artesãos, a quem era dada uma casa por iniciativa do rei, eram muito respeitados, sendo conhecidos como artesãos reais. Aqueles que ali viviam trabalhavam nas tumbas do Vale dos Reis e nos templos próximos. Os arqueólogos acreditam que o local foi o lar de artesãos respeitados por mais de 400 anos. É considerado como uma das descobertas mais importantes relacionadas à vida cotidiana no Egito. Embora grande parte do interesse dos arqueólogos estivesse voltado aos reis e rainhas, foi só com a escavação de Deir al-Medina que os egiptólogos puderam acessar informações sobre a vida comunitária dos artesãos do Egito Antigo.